Márcia Ferreira. A Márcia, eu tava tocando aqui no palco, a Márcia chegou e aí a gente chegou junto com uma parte que funcionária aqui no e ela queria ouvir uma música. Então eu acabei convidando a Márcia para sentar aqui do meu lado e agora a gente está conversando um pouco. Na verdade eu estou entrevistando a Márcia porque eu queria conhecer um pouco desse universo, né, da pessoa portadora de deficiência visual, né, são pessoas extremamente sensíveis, né, e eu queria que a Márcia cantasse, eu trouxe ela aqui, o que mexeu com a sensibilidade dela para ela chegar aqui. Pode? Bem, o que me trouxe aqui, antes de mais nada... Antes de mais nada, bom dia para todos. O que me trouxe aqui foi a voz desse rapaz. Zizão. O que me trouxe aqui foi a voz do Zizão. Eu estava entrando para pegar o metrô, ouvi a voz dele, fiquei curiosa, porque eu gostei muito da voz dele e gosto de música. Então resolvi vir aqui embaixo conferir, né? E assim, é uma coisa muito legal, porque a música, ela nos leva, assim, a lugares, né? É uma sensação boa ouvir a música, né? E a voz dele também ajuda, né? Assim, a voz dele... Você acha, Márcia? Ah, eu acho. Porque a voz dele dá uma vida à música, dá um sentido à música. E é uma coisa muito legal. Porque a música, ela tem um poder muito grande na nossa vida. Por aqui? A música tem um poder muito grande na nossa vida. Não só de divertir. Peraí, Márcia. Você falou ali. Aí, como eu ia dizendo, a pessoa precisa mergulhar, né, nesse universo de sentir o outro, né? Sentir. Porque nós estamos vivendo uma fase em que as pessoas estão muito voltadas para a vida financeira. Gravando. Sim. Como você trabalhou no serviço social do município ou do estado? Não, federal. Federal? Eu não sou assistente social, eu trabalhei apoiando. Ah, sim, legal. Deixa eu te fazer uma pergunta, porque hoje eu estou iniciando um quadro no programa, estou iniciando um quadro sobre as coisas positivas que acontece, porque hoje na TV só se mostram as coisas negativas sobre o nosso país, sobre o nosso estado, sobre o nosso município. E eu queria que você falasse um pouco daquilo que é positivo, daquilo que você pôde ver no passado, que está vendo agora, que é positivo sobre o nosso país e sobre o nosso estado e município, sobre a nossa vida no Brasil, né? Eu vejo assim de positivo, independente das dificuldades, da crise, nós vivemos num país abençoado, onde tem muita gente legal. E eu quero assim sublinhar uma pessoa que eu acho, para mim, que ele é um exemplo, que é uma referência de positividade e que faz um trabalho humano maravilhoso. Luciano Huck. Ah, sim. Então, um abraço aí, Luciano Huck. A Márcia. Pode então falar para ele diretamente. Aqui, na câmera, já está aqui. Pode só falar. Luciano Huck. De você assim, meu rei, você faz um trabalho maravilhoso, que você continue assim fazendo esse trabalho cada vez mais, lapidando o ser humano para ele despertar, para olhar mais para o próximo, para amar mais o próximo, para se doar mais o próximo. Luciano Huck, sou sua fã pelo seu trabalho e quero te fazer um pedido. Como você vê, eu sou deficiente visual. Eu quero, se você puder me ajudar no pedido que eu tenho a te fazer, não é uma coisa muito grande.
vontade de ler. E, se possível, eu queria ganhar aquele óculos que foi doado para a menina desse último doce lá, agora no sábado, lá de Atibaia. E no mais assim, que você continue fazendo esse trabalho, porque você tá carimbando as almas e os corações para que nós possamos ser melhores, mais abertos, para fazer o melhor pelo próximo. Continue assim nesse trabalho, Luciano Huck. Sou sua fã número um, porque eu acho que você está cumprindo da melhor maneira o recado que Jesus deixou. Amai-vos uns aos outros como eu vos amo. Porque não vos amei, vos amo porque Jesus está vivo. E você faz uma coisa, você faz pelo próximo sem olhar a posição que ele ocupa, sem olhar o que for, mas você faz uma coisa de coração pelo ser humano, porque independente da posição que venhamos a ter na nossa vida, antes de mais nada, nós somos ser humano. E você, Luciano Huck, é um grande ser humano. Continue o seu trabalho assim, te semeando, semeador do bem e de um povo com um olhar sempre focado para o outro. Obrigado, um beijo no seu coração. E agora eu queria que você desse as suas considerações finais para os espectadores do programa, né? Desse um tchau, né? Olha, eu uma vez tenho uma coisa muito importante que vai ser minha consideração final. Amigos, independente do que vocês estejam passando na vida ou venham passar, tem uma coisa que eu vi bonita. O ontem sombrio, um luminoso amanhã sempre na vida de todos nós, independente do momento, da situação ou das circunstâncias. Sempre com a mente voltada, que esse ontem sombrio vai se transformar num luminoso amanhã e que aquela luz, por mínima que seja, no final do túnel, vai se transformar numa dimensão maior. Só depende de nós querermos, ter vontade e, principalmente, ter muita fé em Deus, porque Deus é a base de tudo na nossa vida. Que legal, a Márcia, ela acaba de deixar suas considerações finais, né? Uma coisa muito poética o que ela falou, muito bonito. E assim, eu só tenho a agradecer, Márcia, a você. Você hoje trouxe muita alegria para o meu dia e também garanto que para os espectadores também do programa. Muito obrigado, Márcia. E nós estamos aqui no programa Palco Carioca. O programa Palco Carioca fica por aqui com a nossa amiga Márcia. Márcia Ferreira. Um grande abraço, Márcia. E leve também o abraço dos ouvintes. Muito obrigado. Um beijo no coração de todos vocês. E sempre, cada vez mais, paz e amor. Tchau. Tchau.